HD novo, acabou de chegar do correio, da Hitachi, 2 tera, fazendo barulho estranho, parece que a agulha tá batendo. Eu vou gravar aqui, tentar encostar o celular nele para você escutar. E a HD tá numa temperatura também, tá muito quente. Deixa eu ver a temperatura que tá isso aqui. £50. Cadê os graus dele aqui, ó? Então tem coisa errada aí.